Tudo bem? Ah, mas eu não tenho curso técnico de enfermagem. Faça da seguinte maneira: você sempre conhece alguém que tem esse curso. Se conhece uma pessoa, passe o meu e-mail: vanoli, vanoli@gmail.com. Todo técnico de enfermagem que você conhece, manda o currículo para o meu e-mail. O SESI Minas está contratando e o currículo de Deus será selecionado. Vocês ouviram, irmãos? Você sempre conhece uma pessoa que se encontra desempregada, que tem um curso técnico de enfermagem, e talvez essa pessoa até mesmo trabalhe em outro local. Quem dera ela deseja trabalhar de segunda a sexta, recebendo um salário de mais de 2.800, né, glória, irmãos? Então, o mercado está dado, o sistema PIC está contratando. Se você conhece alguém, se tem alguém aqui que é técnico de enfermagem, manda um currículo para o meu e-mail, vanoli.com@gmail.com. Eu trabalho direto com a gerente. A gerente falou assim: Vandeis, traz os currículos de pessoas que você conhece. Eu falei: eu não conheço a maioria. Minha irmã está até fazendo curso técnico de enfermagem, mas ela está em período de formação, ela não é formada. Porque se fosse formada, com certeza eu colocaria ela na frente. Mas brincadeira, irmãos, eu estou escolhendo o povo de Deus, coloquei meu Facebook lá também, o meu e-mail, para que todos aqueles que conhecem uma pessoa e deseja que esse currículo seja selecionado, papai do céu vai selecionar. Né, irmãos? Não era testemunho, era só isso mesmo. Pastor, antes que vá orar, pelo Jesus me salve. Ok, amém? Pode orar? Amém, irmãos. Em nome de Jesus. De pé, em nome de Jesus. Muito envolvimento que nós iremos fazer nesta noite. Irmãos, que você seja um canal de bênção para vidas, para pessoas. Eu poderia muito bem restringir essa informação no próprio local onde eu trabalho, mas eu estou compartilhando com os meus irmãos, porque eu sei que existem pessoas próximas de vocês que estão precisando. Amém, irmãos? Em nome de Jesus, Senhor meu Deus e meu Pai, eu apresento nessa noite esses inimigos, os habitantes da tua casa, e que em nome do Senhor Jesus, meu Pai, que o Senhor possa prosperar esta vida. Mas, Senhor Jesus, trazendo o suprimento das suas necessidades, das suas dificuldades, Senhor, que o Senhor possa suprir as nossas dificuldades financeiras, meu Pai, pois a tua igreja precisa. Senhor, em nome de Jesus, estamos aqui, meu Pai, neste lugar, necessitamos, meu Pai, de mais equipamento, Senhor Jesus, para atender a necessidade do povo. E é o povo, meu Pai amado, que vai colaborar com esta obra. Aquele, meu Pai amado, que de coração tem amor pela sua obra, Senhor. Esta noite ele irá depositar no casão de laço. Tudo aquilo, meu Pai amado, que ele deseja na sua vida em dobro. Senhor, em nome de Jesus, é assim que eu oro, meu Pai amado, por esta igreja. Para que as portas, meu Pai amado, financeira, tem que se abrir sobre a vida dos meus irmãos. Em nome de Jesus. Vem cá, irmãos, deposita no casão de laço. O presbítero humano estará.